Eita, nunca joguei nesse mapa. Deus, vem cá, ovelha. Eita, teve. Eita. Cara que tá assassino, hein? Nem parece hack. Vamos roubar o vermelho, velho. Matei um. Ai, tem muito. Eita, o que tá acontecendo aqui? Vai, vai, vai. Vermelho tá com ninguém. Vai, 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 corre, corre. Vai, bosta. Aí, vai, vai. Eita, pega. Tá encontrando isso, velho. Tem uma ovelha no spawn. Amarelo, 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 amarelo. Ai, gente, que nossa, que velho. Vai, vai embora. Não, não fui não. Ah, velho, tem um cara aí que é hacker. Não é possível. Eita, pega. Filha de corno. Ai. Porra. Tá roubando as ovelhas tudo. No colo. Fiquei a juntar todo mundo na azul. Falta 10 segundos. Vamos lá roubar todos os ovelhos do azul. Corre. Tem que pegar pelo menos 3.
Vai embora. Boa.